O governo de Minas está promovendo mais uma feira de economia popular solidária em Governador Valadares. O evento reúne pequenos produtores e artesãos para dar visibilidade e facilitar a comercialização de produtos, desde alimentos até a confecções e, claro, artesanato. A reportagem está aqui. Pode balançar. Olha que delícia esse doce de leite na sua TV bem depois da hora do almoço. Esse é um dos produtos à venda na Feira da Economia Popular Solidária, na Praça dos Pioneiros, região central de Governador Valadares. E se o doce te deu água na boca, tem outros. Então, se prepara para essa. Bolo de milho verde, rosca de batata doce, pão de coco e até doce de casca de tangerina. Vê se pode, gente. Tudo isso produzido com muito carinho pela quitandeira Maria do Carmo. Ela é da cidade de Matias Lobato. Ah, é muito gratificante você fazer uma quitanda, fazer um doce e ele sair. Você vê a sua produção saindo. Não é só quitanda. A gente mexe com hortas, mexe com galinhas, porco. É, trabalha na roça também, né? E vai chegando o dia da feira, a gente já vai começando a produzir os doces, as quitandas aqui, né? Então, primeiramente Deus, e o resto a gente corre atrás. Entre pequenos produtores e artesãos, a Feira Solidária conta com aproximadamente 30 barracas. Além de incentivar o comércio, promover a integração e dar visibilidade aos feirantes também são objetivos da iniciativa. É o que explica o analista de geração de renda e economia popular solidária da SEDESE. Artesanato, alimentação, né, confecções, então dar visibilidade a essa produção de pequenos produtores, familiares, local. Tá? Então esse evento é como se fosse a apresentação para fortalecimento mesmo, né, dessas famílias, desses produtores, tá? Que tem aí como essencial aí, objetivo, né, os princípios da economia popular solidária, que é o respeito ao meio ambiente, essa produção cooperada, né, e a valorização das relações sociais. Então, esse é que é o nosso grande objetivo, além da comercialização também, que é um dos principais, né? Nesta exposição, o artesanato ganha vida. Tudo é feito à mão por pessoas que convivem com transtornos mentais e frequentam o Centro de Convivência e Cultura de Governador Valadares. Este trabalho e a feira ajudam na ressocialização de muitos dos atendidos. E olha que capricho na confecção dos tapetes, bolsas e toalhas de crochê. Quando a gente vende o produto, a metade do recurso é para comprar novos materiais e a metade para o usuário que confeccionou o produto. Então ele vai ter uma renda, né? Então ele vai começar a ter uma reinserção social, vai conviver com outras pessoas nesse ambiente, a gente faz festas, né? E aí ele consegue ter uma qualidade de vida melhor. Estou achando interessante porque são muitos produtos diferentes, né? Muitos produtos diferentes. Porque muitos produtos fabricados à mão, né? Manufaturados, né? Interessante mesmo. Viva a economia solidária, né? O Ivan começa a reportagem falando do doce, mas não trouxe nada pra gente. Trouxe aí, ô diretor, algum docinho? Nada. Valeu, Ivan. Então, como diz o Gustavo Paes aqui pra você, ó. Tamo junto.